achei, nem sei pra onde é, vamos embora. Mas eu acho que a gente entrou numa rua assim. Tem uma travada que a dianteira levantou. A filha levantou. Mas o negócio é não desesperar. É. Bora pegar essa direita aqui. Se a gente for direto também sai. Mas se a gente cortar caminho melhor. É. Agora o sol arrebentando. Já não banhou, Calito? Não, tá esperando vocês mesmo. Vocês pararam onde? A gente parou pra cortar cabelo lá naquele lugar lá. Mentira! Fui! É? É, pô.